Sejam bem-vindos. A partir de agora, R.A. Racing transmite diretamente aqui do Rio Grande do Sul, na cidade de Nova Santa Rita. Kamikaze Sports apresenta Endurance 6 horas. Você que está em casa a partir de agora, acompanha então conosco as imagens já da largada oficial, estilo Le Mans. Nós temos a largada programada para as 12 horas. Nós temos o horário oficial 11 horas 53 minutos, diretamente aqui da cidade de Nova Santa Rita. Você que está em casa, acompanha então os pilotos se posicionando. Mais uma vez a transmissão vem aí com a exclusividade RA Racing. O patrocínio que nós temos aí nesse momento da Militec. Train Motors. Vai pegar áudio daqui. Zanuelo. Deixa eu ligar o microfone. Sejam bem-vindos ao Rio Grande do Sul. A partir de agora entramos ao vivo com a equipe RA Racing para a Kamikaze Sports, que hoje, 30 de novembro, vem organizar aí para você que está em casa acompanhar a Endurance 6 horas. As imagens já estão aí para você que está nos acompanhando a partir desse momento, 11 horas 59 minutos, horário oficial do Velopark. Em instantes teremos a largada. Você que nos acompanha, vem aí através da RA Racing no YouTube, muito obrigado. Em instantes, faça seu comentário que já iremos interagir com vocês. Muito obrigado, Fábio Teixeira Cruz, que aqui conosco está já. Sucesso no evento aí, pilotada. Parabéns aos organizadores e a todos os participantes. Vai ser lindo. Valeu, obrigado aí. Fábio Teixeira conosco está já ao vivo. Vamos lá, você que aí acompanha, nesse momento pré-largada. Mais uma vez agradecemos os parceiros oficiais, Carbone Supermercados, Extreme Motorsport, Goulart Móveis e Ambientes, Pieruzan Advogados, Portal do Kart Indoor, Ogiva Energy Food, Advalora, Lopes Petrópolis, Monster Energy, ULV, Set The Pace, Cervejaria Delta, Metal Moro, Train Motors, Isalog Logística, Line Fitness, CFC Serrana, Kart Motor, Estilo Café, Brasvetro, RA Racing, Ronsen Transportes, CFC Torres, GR Mídia e Velopark. Você acompanhando aí nesse momento. Os pilotos já se preparando. Pessoal que está aqui no parque já acompanha então a visualização. Os pilotos todos posicionados. Teremos o VAR captando a imagem aérea dessa largada estilo Le Mans. A partir de agora, técnica, concentração e habilidade unem-se formando um espetáculo à parte, onde piloto e máquina formarão uma sincronia perfeita. A partir de agora, peço a intercessão de Deus Todo-Poderoso para que proteja aqueles que na pista estarão e aqueles que aqui fora estarão conosco assistindo, que possamos ter 6 horas de muita disputa e que possamos também no final comemorar a vitória maior, é sair com a integridade física preservada de cada competidor. Boa sorte a todas as equipes. A partir de agora, Kamikaze Sports preparando-se para a largada oficial da Endurance 6 horas. Você que está em casa já pega a imagem aérea aqui do drone. O Diogo está aí já guiando o drone, deixando tudo preparado para captar os melhores momentos das disputas. Estaremos ao vivo para vocês a partir
Já agora, quem está em casa, se prepara, pois o coração vai bater acelerado. Os pilotos irão buscar o melhor traçado para buscar o lugar mais alto do pódio. 6 horas de disputas, Kamikaze Sports, Rio Grande do Sul, Velopark, Cidade Nova Santa Rita. Sejam bem-vindos! Eu sou Elton Locuções, venho aqui nesse momento para protagonizar um pouco mais de emoção ao espetáculo que eles, é claro, irão fazer dentro do circuito do VP 1500. Bom dia para todos! Agradecendo a RA, na mesa de transmissão vem o Adésio, o Diogo é o piloto do VAR, quer dizer, ou melhor, do drone. O diretor de prova é o Alexandro. Nós temos também o Ari conosco na pista e o Gabriel, não é verdade? Gabriel e Patrick da equipe RA conosco aqui no Velopark. Então vamos lá, tudo pronto. Você que acompanha através de casa, a imagem do drone já está paradinha ali. Pode interagindo conosco a partir de agora, mande seu recado. Fala, Broca! Um bom trabalho para o Broca também aí. Espero que ele não faça nada de trabalho e fique sentado curtindo apenas o espetáculo. Um bom trabalho para a equipe de sinalização do Velopark. Muito bem, então. Vamos lá, tudo preparado. Tudo preparado, então. Vai, a partir de agora, ser autorizada a largada. Oficial estilo Le Mans. Nós teremos o S aberto só na primeira volta, depois será fechado o S, eles terão que fazer aí a passagem na sequência. Tudo pronto, o coração bate mais forte. A partir de agora, horário oficial da largada, meio-dia. Vai, Caixa, é contigo. Vai, Caixa, é contigo. Foi dada a largada. Ainda nós não temos a descrição dos pilotos na tela, já já vocês serão informados. E a gente acompanha aí pela imagem do drone a largada oficial da Endurance, 6 horas. A partir de agora, 6 horas. Pelo capacete é o Benassi que assume a ponta. Fábio Benassi já larga melhor, já se careira e vai indo à frente. Tem piloto já chocando, tem batida aqui na primeira perna da curva direita. Já teve aí toque, teve piloto indo para a grama, rodando e indo lá pro rabo da cobra. Na câmera aqui nós temos o Alexandro trazendo as imagens para vocês e o VAR é com o Diogo. É a Kamikaze Sports nesse momento. O Fábio Benassi vem puxando a liderança. Ainda a gente não tem aí o nome das equipes, mas logo logo informaremos a você que está em casa e aqui no parque também. Quais são as equipes, quem são os pilotos que nesse momento estão guiando os kart? Olha só, o primeiro e segundo já conseguem uma pequena vantagem sobre o segundo, terceiro, quarto. Então olha só, o primeiro pelotão lá na frente, o segundo pelotão vindo aí agora. Tá corrido, tá emocionante essa primeira volta que vai ser completada. Quem vem completando a primeira volta na liderança é o piloto Fábio Benassi. Já temos aí o S bloqueado nesse momento, os pilotos vêm fazendo a curva, passam lá do lado, lá do rente, a reta aí da área dos boxes. Fala, Laerton Souza, tá passando por aí, grande Laerton, piloto que na sequência vem pra pista também. Logo, logo nós teremos aqui já nas imagens o nome das equipes. Paulinho está chegando aí, também o pessoal da Speed Floripa está na área também. Muito obrigado, o pessoal da Paraíba mais uma vez. Seguimos diretamente aqui do Velopark.
Mais uma volta aí na primeira colocação. Galerinha que está em casa, muito obrigado a todos que estão nos acompanhando. A partir de agora, então, seguimos diretamente aqui do Veloparque. Você que está em casa, acessa lá o YouTube, RA Racing. Sandra Eichberg, acelera Simon GP. Fábio Bertes, boa sorte, galera da Kart Brothers. Nós temos aí Fábio Pinheiro, boa sorte, Kamikaze, baita evento. Bora, equipe K1 Kart. É, a Gabi Verde, fotografia na torcida. Adriano Ferreira mandando boa sorte para a equipe Extreme. Obrigado aí, galera. Você acompanha aí nossos patrocinadores, Monster Energy. Conosco também, nas 6 horas da Endurance, CFC Torres. Aí a Brasvetro, ó. Brasvetro mostrando o Fábio Benassi na primeira colocação, esse é o líder aí por enquanto. Cervejaria Delta conosco também. Metal Moro são os patrocinadores que completam esse grande time. Pierozan Advogados. E você acompanha o líder aí, piloto Fábio Benassi, piloto que é piloto patrocinado pela Brasvetro. Vem aí acelerando forte já no miolo do circuito. O nosso cameraman, o Alexandre, vem pegando aí. Nesse momento nós temos o VAR parado aí. E vamos acompanhando. Diretamente aqui no Veloparque, na cidade de Nova Santa Rita, RA Racing. Transmitindo a Endurance da Kamikaze Sports. Nós já fizemos junto às 4 horas da Endurance. Hoje, 30 de novembro, estamos aqui nesse momento com as 6 horas de muita emoção. Já já você que está em casa vai acompanhar os nomes dos pilotos, as equipes na tela. A equipe da mesa de corte já está se preparando aí para colocar aí as equipes, o numeral do kart. Em instantes, vocês estarão aí com mais informações. Os três primeiros ficaram juntos. Olha só agora, o Benassi perdeu a primeira colocação. Nesse momento aí já tem troca de líder. Se a equipe aí puder me informar quem é o piloto que está na primeira colocação, puder mandar alguém vir dar uma corrida aqui para a gente destacar o nome do piloto. Até o momento a gente está sem informação, então, por gentileza aí, a equipe do primeiro colocado nesse momento, segundo, só traz aí o nome e a equipe pra gente divulgar. Quem tá liderando é o piloto Jean Rens. Nesse momento a liderança é do Jean Rens, piloto da K1, ele que vem com o kart 03. K1 Racing vem na primeira, K1 Racing Team vem na segunda, Escuderia Torx é a terceira, Desca Racing é a quarta, Escuderia Torx com o kart 16 é a quinta, Kart Brothers com o kart 21 é a sexta. A Ferrari Kart vem aí na sétima colocação com o kart 27, Ferrari Kart vem na oitava colocação com o kart 22, Stock Kart vem na nona colocação com o kart 5, a Kart Ace, eles vêm aí com o kart número 1 na décima colocação. Seguimos aí acompanhando o líder Jean Rens, piloto da K1 Racing Team, com o kart 3. Lembrando que a K1 Racing Team está na segunda colocação com o kart 6 também.
Jean Rens vem aí para passar no pórtico da Kamikaze, mais uma volta, olhou para trás, viu que é K1 que está na segunda colocação. É, o bicho pegou, tá começando aí. Maurício Taques vem passando aí também, observando os pilotos. Nesse momento nós temos aí então Jean Rens com o kart número 3 na liderança. Vamos passando para vocês na sequência aí mais informações. Vamos passar o nome de todas as equipes que aqui estão conosco na sequência. Esperaremos mais um pouquinho para não dar pressão no nosso mesário aqui, né, Décio? Devagar e sempre chegamos e informamos. Aqui você acompanha então a Endurance da Kamikaze Sports, fechando a temporada 2019. Tá com ele? Vem para cá, Marlon Basso. Marlon Basso, tudo certo. Dá uma conversada com a galera de casa aí, se aproxiga. Vamos falando, aqui ao meu lado está chegando ele, que é do COD, Marlon Basso. Marlon, primeiramente, bom dia, um 30 de novembro, expectativa, né, de 6 horas. É, não é fácil, um evento que já vem sendo programado há 2-3 meses. Então a gente sabe que para ter 6 horas, existe muito mais que 6 horas nos bastidores. Um bom dia pra ti, chegou aqui correndo, tá respirando um forte, por isso que eu tô dando um pouquinho mais de conversada. Paulo Machado também já vem aí pra pegar um pouco da palavra dele. Um bom dia, Marlon Basso, sinta-se à vontade ao vivo pra quem está em casa. Fala, galera, bom dia, muito obrigado pela audiência, pelo prestígio, encerrando o ano em grande estilo, no maior evento que o Rio Grande do Sul já viu do kart indoor. Estamos aqui no Veloparque com a melhor equipe que existe no sul do Brasil. É a Race, Elton Locuções, Kamikaze. E só temos a agradecer a todo mundo que está em casa acompanhando, a todos os telespectadores, famílias, amigos, enfim, os nossos patrocinadores, apoiadores, pilotos, fãs. E espero que seja um grande evento e todos possam se divertir e acompanhar esse grande evento na voz de Elton Locuções, né? Exatamente, a gente vai tentar informar e, claro, né, a gente vai tentar colocar um pouco de emoção no que eles vão protagonizar dentro da pista. A gente vê já que a liderança é, nesse momento, da equipe K1. A equipe K1 está com Jean Rens na primeira e na segunda também é K1. Exatamente, e a K1, inclusive, foi a equipe que ganhou as 4 horas, o evento que antecede as 6 horas do campeonato de Endurance da Kamikaze, 10 horas. E a K1 vem liderando e vem mostrando força e favorita, né? Kart 1, kart 2 com o Thiago Friedrich. E vamos ver o que vai acontecer, são 6 horas, recém no começo. Boa sorte a todos. E a K1 vem puxando a fila. São os favoritos e estão aí na frente. Jean Rens e Thiago Friedrich com os dois karts na ponta. Nós estamos aí, Marlon Basso, com 33 equipes hoje, então, competindo nessas 6 horas. 35 equipes. Lembrando, são 6 estados. Quantos? Quais são os estados que aqui estão? Vamos lá, então, aqui o campeonato, ele está sendo conduzido com o pessoal aqui do COD e o apoio do Veloparque RA. São 6 estados, como o Elton falou. Pessoal lá da Paraíba, puxado pelo Jadilson, né? Todo o pessoal da Paraíba, com a equipe Extreme, pessoal de São Paulo, pessoal das equipes do Distrito Federal, do Paraná, Santa Catarina, e diversos estados, Rio Grande do Sul, São Paulo e Distrito Federal, que eu já falei, e Minas Gerais. São essas equipes que estão aqui hoje e espero que eles se divirtam e possam aproveitar e voltar aí ano que vem e cada vez mais aprimorando o esporte amador aqui no Rio Grande do Sul.
Uma condição boa foi o tempo, né? Fechou o tempo, não é previsão de chuva para hoje, mas o céu está encoberto. Isso ameniza um pouco, porque a gente já teve provas aqui que o sol brilhou forte e chegou a fritar, né? Mesmo o pessoal que tinha protetor. Exatamente. Graças a Deus, acho que é um dos poucos endurances que a Kamikaze fez a gestão e tempo bom. A previsão, inclusive, aqui para o fim do dia é chuva. Vai mudar, mas espero que não chova aqui. Porém, o tempo é bom, calor, 30 graus, acho, agora, né? Tá abafado. Tempo bom, o que interessa é que a pista tá seca e os tempos vão caindo. Muito obrigado, Marlon Basso, ele que com certeza vai voltar aí para dar ainda mais pitacos aí dentro da transmissão. A gente acompanha aí, então, nesse momento, a melhor volta é da Kart Brothers. Eles que estão, nesse momento, aí com o tempo de 1:16.503. É o kart 21 da Patetas, não é nem Kart Brothers. Ou é Patetas? O que deu? É Patetas ou Kart Brothers? Aonde? Aqui. Kart Brothers é preto, não tem cor. Aonde? Quem é o cara? Ei, Adésio, Kart Brothers, né? É a melhor volta. Depois que eu te mandei no WhatsApp os patrocinadores aqui de Zabon. Vamos lá, nós temos a equipe Rally Pistão, TCI Racing, Stock Karts, Acars 90, Rockets Lupo Team, Patetas NG Car, Patetas NG Car 2, Adesca Racing, Kart Ace Leves, Stock Kart 1, Patetas Racing 2, Ferrari Kart 1, Ferrari Kart 2, Bomber, Extreme Racing, Isalog, Kart Ace Pesados, são algumas das equipes que é aqui conosco. Marlon, 35 equipes, uma média de 3 pilotos a 5 cada equipe. Então, um belo evento aqui. Exatamente. Tem algumas equipes aí que eu me lembro de cabeça aqui. Por exemplo, pessoal da Cars, são 11 pilotos. Da Kart Ace, são 15 pilotos. Kart Brothers, são 8 pilotos. São diversas equipes com número de pilotos bem elevados. Aqueles que têm mais karts no grid. E as equipes com menos pilotos também, como a Desca, é uma das favoritas, eles vêm com uma estratégia de apenas 3 pilotos, mas sabe que eles são rápidos igualmente. Então, cada equipe com a sua estratégia, o que interessa é que ganhe o melhor. É isso aí, vamos ver o que vai acontecer. E olha só, a gente acompanha a tomada de tempo agora, né, do kart número 12. Vamos acompanhar. Você que está em casa, vai acompanhando aqui o líder, vem com o kart 03, a diferença é de 0,01 para ele. E olha só, o Benazzi agora fez ultrapassagem, vem aí na primeira colocação. Olha só, tomou por fora a ultrapassagem. O Benazzi está tentando segurar nesse momento, mas já tomou a ultrapassagem. Jean Reis retoma a liderança, K1, kart 3. Volta a liderança. K1 na liderança, K1 Team na segunda, Escuderia Torx na terceira. Kart Brothers com o kart 33 vem na quarta. E na quinta é o Full Kart com o kart número 10. Olha, o primeiro, segundo e terceiro já começam a encontrar retardatário, já vão ter que começar a negociar. Se encontrar na reta é fácil, se encontrar no miolo complica, não é, Márcio? Marlon, isso aí. É, no miolo é onde separa os homens dos meninos, né? E lá é onde a gente vê a verdadeira qualificação do piloto. Ali é onde o kart mostra o que é tão competitivo, é onde tem curva. A reta é só motor. Vamos acompanhar, vamos dar destaque aos demais pilotos aí também.
Nós temos aí então a liderança. Nesse momento é da K1 Racing Team, kart número 3 vem aí então com o Jean Reis. E na segunda colocação é o kart do Thiago Friedrich, piloto da K1. Acompanhando aí o Jean Reis, kart 03, você que está em casa. Piloto da K1 é o Jean Reis, na cola dele, também piloto da K1, Thiago Friedrich. Primeiro e segundo colocado, vem passando aí na imagem para vocês, eles que vêm para o pórtico da Tech Speed para completar mais uma volta. Já temos aí 19 minutos de prova, 14 voltas completadas, ao vivo aqui do Velopark, vem o líder, passou aí. É o 2 ali, Kart Brothers. Kart Brothers. Matheus Castro agora vem aí. Quarto colocado é Fernando Vargas. Matheus Castro vem aí na terceira colocação. Fábio Benassi vem brigando aí. Quinta colocação, Kim Krug. Agora na quinta colocação é o Kim Krug. Estão lá, ó, o Jean Reis. É o Jean e o Thiago Frederich, primeiro. E o segundo, pilotos da K1. P3 Kart Brothers. Matheus Castro. Matheus Castro vem na terceira. P4, a Desca vem com Seninha. É o Fernando Vargas, não é o Seninha? Não. É o Fernando Vargas que vem na quarta. Quinta é Benazzi. E agora, Benazzi estava em terceira, olhou para trás, falou alguma coisa. É quem que vem aí na sexta? É o William, também da Torgues. William da Torgues na sexta colocação. E olha aí o líder, mais uma volta completada, 15ª volta. É, vem Jean Reis aí. Sétimo colocado, Kim Krug da equipe Patetas. Oitavo e nono Ferrari Karts. Oitavo e nono Ferrari Karts. Tá dando isso no Race Monitor não? No Race Monitor não mexeu. Tá. O Race Monitor tu tá na... Tá ao vivo? Bom, vamos lá, né, galera? Vou assumir aqui um pouquinho o lugar do Elton para dar uma introdução aqui enquanto ele busca alguns dados. Estou vendo aqui Full Cars com o Porquinho na pista, Bomber com a equipe Bomber com o Tomed, passou aqui na nossa frente agora, o drone está no ar. E vamos falando aqui um pouquinho para entreter o pessoal. Vamos ver quem é que fecha aqui, está passando na minha frente aqui o Hélio da Lupo. Pessoal da Cars aqui na frente também passando com o Max, Stock Kart, com Kart Azul. E vamos falar pelo menos os 10 primeiros aqui que a gente conhece de capacete, enquanto o Race Monitor vai atualizando os dados. Mas o Elton já buscou aqui. Melhor volta. Fala aí, Elton. Vamos aqui. Nesse momento aqui nós temos aí o tempo de 1:16.503. Kart Brothers, vem aí. Terceiro colocado, kart 21. Vocês acompanham aí Kart Brothers, Plateta, Floripa Speed, Simões Estilo Café. E a galera vem girando forte, hein? Você acompanha a transmissão ao vivo pela RA Racing, diretamente do Velopark. Nosso cameraman já captando as imagens. Já já a gente coloca mais informações para vocês. Melhor volta 1:16.503 da Kart Brothers. Kart 21, é o terceiro colocado, vem girando aí com a melhor volta, 1:16.503.
ali, manda pra tela? Já vou mandar agora. Fala, Marcelo Mano, grande da Mano R. É, o Mano tá dizendo aí que ele quer saber se tem aquele churrasco pra locução. Olha, mano, tô aí esperando. Disseram que tem carne aí no outro lado, mas não vi fumaça alguma. Grande Mano, Marcelo Mano, um forte abraço. Obrigado por estar conosco aqui na transmissão das 6 horas da Kamikaze. A gente acompanha aí Jean Reis e Thiago Frederich, P1 e P2. Vamos ver quem mais está conosco aqui. Adriano Ferreira mandando boa sorte para a equipe Extreme. Grande Marno, show de bola. Júlio César, é. Vamos aí então, Júlio César Costa Santos. Extreme Racing Pista, representando o estado da Paraíba. Bom trabalho. Obrigado, Júlio César Costa. O pessoal da Paraíba conosco aqui no Rio Grande do Sul. Neste 30 de novembro de 2019. Grande Vinícius Protas conosco também. Bora, Jean! Bora, Jean! Valendo aí a torcida para o Jean Reis. Aí, grande Sandro Eschberg. Tá aí, acelera Simone GP. Sandro que também tá por aí. Vai logo, logo assumir aí a pilota do kart. Azul Soares. Aí, Azul Soares. Forte abraço. Boa sorte, Bruno. Antônio de Floripa. Grande Fábio Pinheiro. Boa sorte, Kamikaze, baita evento. Gabi Verfi, fotografia. Obrigado, Gabi. Bora, equipe K1 Kart na torcida. É, o bicho tá pegando. E o Fábio Bernes tá mandando um alô aí para a galera da Kart Brothers. É, vocês que nos acompanham aqui, direto do Veloparque, nesta maravilhosa prova de 6 horas de duração. Pessoal, obrigado mais uma vez, Diogo VAR. Valeu aí, meu amigo do Grêmio. Show de bola. Seguimos aí. Valeu aí a captação aérea aí das imagens da largada. Tudo certo aqui na mesa. A Désio já está aí se preparando para finalizar os detalhes. E aqui, ó, nós estamos vendo nesse momento... Muito bem, então, para quem está em casa, vamos novamente aí atualizando como é que se encontram as posições. São 35 equipes, nesse momento, quem vem liderando ainda na pista é a K1, Jean Reis, seguido por Thiago Frederich da K1 com o kart 6. A Kart Brother com o kart 21 vem vindo aí na terceira colocação. A Kart Brother... vem aí com o Matheus Castro na terceira colocação. Nós temos aí já quase 30 minutos completos. Temperatura aqui em Nova Santa Rita é 32 graus. 56% é a umidade. O vento vem soprando a 11 km por hora. É, o bicho tá pegando. Os pilotos é no fundo, olhando para frente, buscando o menor traçado. É Kamikaze Sports com Endurance, 6 horas, encerrando a temporada 2019. Já temos aí, atenção, equipe do kart número 10, a equipe full kart. Atenção, equipe full kart, entrada em box, sem protetor de pescoço.
Aí, ó, você já tá acompanhando esse piloto aí, tá sem a proteção no pescoço. Já vai, vamos ver, vai fazer a sinalização, vamos ver. Vai entrar em box? Entrou em box. Não, continua em pista, hein? Piloto não poderia. A equipe Full Karts aí, por gentileza, avisa o piloto pela informação aqui, ele tá sem proteção de pescoço. Se ele não entrar nas próximas três voltas, a cada volta será acrescentada uma volta a mais para ele, conforme a direção de prova. Então, atenção, equipes Full Kart, Kart 10, solicite imediatamente a entrada em box para piloto. Tá aí ele, ó. Tá vindo aí na imagem, esse é o Kart 10. Vamos ver se ele vai entrar em box. Ele vem aí para passar na parte do pórtico da Kamikaze Sports. E aí segue Jean na primeira, Thiago Frederich na segunda, Matheus Castro na terceira. Vamos acompanhar e ver se a equipe vai sinalizar para ele entrar em box. Teve piloto rodando aí. Tá entrando, entrou. Nesse momento vocês acompanham, entra em box o piloto da Full Kart. Vamos acompanhando aí então. Mais um pouquinho aí do que está acontecendo nas disputas. Você que está em casa, tem na tela aí as posições de cada equipe. Já já a gente passa aí quais são os pilotos que estão guiando nesse momento seus carros. Sem luva? 35 sem luva. Atenção, kart 35 vai recebendo aí bandeira de box. Rally pistão, atenção, imediatamente a box, o piloto está sem luva. Atenção, rally pistão, kart 35, imediatamente vai ter que entrar a box. A equipe Rally Pistão, acompanhe na tela aí, ó. O piloto tá sem luva, galera. Sem luva, inacreditável. Inacreditável o que a gente está analisando agora aí. Por favor, pessoal, entrar com os devidos equipamentos. Tá chegando ele aí, ó. Vocês visualizaram, ele ergueu a mão sem luva alguma. E continua em pista. Atenção, equipe Rally Piston, avisa o piloto para entrar box. Segue aí então agora, K1 na primeira com o Thiago Federich. Kart Brother 21 vem aí na segunda colocação. Pelo que consta aqui, na minha folha, o segundo colocado. Segundo colocado para mim aqui é o piloto Felipe Leite. Mas o Matheus Castro também está na pista representando a Kart Brothers. Nós temos o Cláudio de Moraes também na pista com a Kart Brothers, com o Kart 17. Kart Brother 21, nesse momento, vem na liderança.
é o piloto Felipe Leite. Uma vez agradecer patrocinadores, Train Motors, Zanuelo, Monster Energy, CFC Torres, Brasvetro Tecnologia em Vidro, Carbone Supermercados, Cervejaria Delta, Metal Moro, Pierozan Advogados, Line Fitness, kartmotor.com.br, Goulart Móveis e Ambientes, CBKA, tem uns patrocinadores que tá vindo a mais aí. Sul Brasileiro de Kart. Advalora Global. Fusion Sushi. Quart Gráfica Digital. E Velopark. São os patrocinadores que conosco estão. Neste dia 20 de... Opa, dia 29 foi ontem. Hoje é dia 30 de novembro, então... Perdão aí pra quem tá em casa. Dia 30 de novembro. Nós temos aí 12 horas 41 minutos. Já estamos com 36 minutos de prova completados. Vocês acompanham aí a liderança. A liderança é do Kart 21, da Kart Brothers. Pelo que eu tenho aqui no registro, 21 é o Felipe Leite. Vem liderando. Aí acelerando forte. Primeiro aí vem o kart 21. Na liderança, então, 21, pelo que a gente tem aqui, vem seguido pelo piloto da Kart Brothers, seguido pelo piloto 15 da Desca. A Desca vem aí com Luiz Sérgio Senna, é o Senna Júnior. Segundo colocado, Luiz Senna, o Seninha, vem com o kart 15 da Desca Racing, piloto. Na terceira colocação, K1 com o kart 6. Terceiro colocado com o kart 6. Vem aí, Thiago Frederich. Nosso cameraman, diretor de prova, Alexandro. Captando as imagens para vocês. Aí o líder, ó. Os três primeiros vêm aí. Pelo que eu tenho aqui, kart 21 é o Felipe Leite. Senna Júnior vem na segunda, na terceira Thiago Frederich e o bicho está pegando. Nós temos aí Patetas Engecar na 18ª. Agora foi para a 16ª, 17ª Floripa Speed. A Car 110, 31º. TCI Racing, 32º. Kart Ace Level 2, 33ª colocação. E segue aí, Kart Brothers. Felipe Leite na primeira. Seninha Júnior na segunda. Thiago Frederich na terceira.
Jean Rens na quarta. Jean já consegue se recuperar, já vem na quarta colocação. Temperatura aqui no Velopark 32 graus, 15 km por hora, ou melhor, 13 km por hora vem ventando, 56% a umidade do ar. E os três vocês acompanham na imagem. Fábio Berds, boa sorte galera da Kart Brothers. É, a Kart Brothers acelerando forte aí. E nesse momento Felipe Leite vai liderando. Acompanhando aí no visual, os três primeiros pintando aqui para vocês. Kart 21, 15, 6. Então aí, deixando pra galera que tá aqui junto conosco na arena e o pessoal de casa, houve um equívoco aqui, a informação na folha pra mim tinha um número que não correspondia ao piloto. Então, o Matheus Castro é o líder, kart 21, Matheus Castro vem na liderança. Então, peço desculpas há pouco aí, eu tava informando como o Felipe Leite. O Felipe Leite tá com o kart 33. Vamos acompanhando então, Matheus Castro liderando, seguido aí pela Desca, que é o Seninha, o terceiro é o Thiago Frederici, o quarto é o Jean Rens. E o Felipe Leite é o kart 33. Após nós estávamos citando ele como kart 21, mas não, na folha aqui eu tinha a informação que ele estava no 21, mas agora a gente corrigiu. E aí o Felipe Leite está no kart 33 e quem vem guiando a liderança é o Matheus Castro com o kart 21, piloto aí da Kart Brothers. A Desca é a segunda. Isso, aqui acabei de receber do diretor de prova, como eles são na mesma equipe, eles trocaram o sensor, não tem problema para a pista, mas para nós aqui a informação ela acaba sendo desencontrada, mas aí a gente já conseguiu buscar, passou aí os três primeiros, coladinho aí Matheus Castro, Thiago Frederici, agora é o segundo, e o Seninha foi para terceiro.
Vocês que estão em casa acompanhando, vamos ver como é que tá a galera interagindo conosco ou não? Vamos ver. Vamos aqui já dar uma visualizada no mix social. Atualizar nossas informações. Nelson Pinho, obrigado por estar conosco. Ele que deseja aos paraibanos em pista, boa sorte a todos, acelera. Show de bola. O grande Fábio Teixeira Cruz, daqui a pouco em pista. É, logo, logo. Johnny 15, vamos Jean, pé no fundo. Álvaro Batista, obrigado Álvaro, bora Jean. Ana Paula Meneghetti, quem é o piloto da Stock Car? Ana, a gente ainda não recebeu, mas deixa eu dar uma olhadinha aqui na folhinha, quem é que é o piloto da Stock Car? Como tem várias Stock Car, deixa eu ver aqui, quem saiu aí na Stock Car? Nesse momento nós temos aí o Daniel Vanigli e o Dirceu Leonardi. O Daniel Vanigli vai no kart 05 e o Dirceu Fernando Leonardi Júnior vai no kart 31. Floripa Speed vem aí na 16ª, 17ª Floripa Speed, Stock Kart 19ª colocação, Extreme Racing, 18ª Stock Kart, 19ª Extreme Racing. Vamos aí acompanhando então um resumo de como é que se encontra aí as posições por equipes. Nós temos aí a Kart Brothers com o Kart 21 na primeira. O Kart 6 da K1 Racing é o segundo. O terceiro é o Kart 15 da Desca Racing. O quarto é o kart 16 da escuderia Torx. Quinto é o kart 2 da escuderia Torx. Sexto, o kart número 3 da equipe K1 Racing. O sétimo tempo vem aí com a kart 33 da equipe Kart Brothers. Oitavo é o kart 30 da Patetas Racing. Nono é o kart 34 da Desca Racing. Décimo, o kart 12 da Patetas Racing. Décimo primeiro é o kart 27 da Ferrari Kart. 12º é o kart 23 da Ferrari Kart. 13º, Patetas NG Car. 14º, Patetas NG Car com o kart 28. 15ª colocação, kart 22 da Ferrari Kart. 16º, kart 8, Floripa Speed. 17º, kart 32, Floripa Speed.
19. Vem aí na 19ª colocação. Isalog. 20ª colocação é o kart 7 da Simões, estilo café. 21ª é o kart Ace. É com o kart número 1. Vigésima terceira colocação, kart 13 da Simões Estilo Café. 24ª colocação, kart 9 da Bomber Racing Team. 25º, kart 18, Rockets Luputin. 26º, kart 19 da Rockets Luputin. 27º, o kart 31, Stock Car. 28ª posição, vem aí a equipe Kart Brothers com o kart 17. 29ª colocação, kart 24 da Extreme Racing. 30ª colocação, kart 11 da K110. 31º, vem aí o kart 29 da TCI Racing. 32º, kart 20 da Cars 90. 33º, kart 4 da Kart Ace Leve. 34ª colocação, kart 10 da Full Kart. E 35ª colocação, kart 30 da Rally Pistão. São os 35 equipes. Vou avisar só pra galera da... Sabe? Pessoal de casa, nós tivemos agora um problema técnico aqui, onde que nós teremos que fazer o reinício aí do equipamento, pois travou aqui a tela da mesa de corte. Então pedimos aí a gentileza que em instantes nós voltaremos com mais informações direto aqui do Veloparque. Racing